da nuca. Ah, ok. What the fuck? O tempo, mano. Flashbang! Ouviste o gajo do CT, certo? Seriously? Então, go. Seriously? Go for the bomb. Seriously? Mano, vou ser sincero. Dá uma grande corrida para o A. Já não tens tempo. Tem sim. Ah, bem, pronto. Vais ver. 10. Vem já a puta da bomba, caralho. Temos três, o Malfit, o Vir e a Yash. Mais um break? Ah, yeah? Eu não posso fazer nada, puto. Eu não posso andar aqui a fazer drags quando a botlane é via verde, puto. Oi, tens problemas? Nós fornecemos um serviço. Puta, outra vez, meu! Olha-me esta merda! Ah, a porta só! Ou mais me vês qual é a cena? Já flashaste? É, nem não tem flash. Não tem flash, não tem tibers, não tem nada. Ai, é tão estúpido como puseram esta merda. É para ter certeza de onde tu perdes. Se tu estás para trás, os teus minions são mais fortes. Obrigado. Se os teus minions são mais fortes, não consegues ter uma lane para puxar. Vai olhar para o sempre, estás esperando o meu amigo. Diz? Tens ali? Yeah. Ah. Tadam. Duas vezes o primeiro toque. Oh! Oh! Sentiste muito que tens ticas. Tu sabes também. Scatman's World. What? Parado depois de correr. Parado? 32, mano. And it's got. E tipo, basicamente o A estava livre, era só eles já em cover e eu consegui plantar a bomba. Consegui plantar a bomba. Mal eu saio do spot do A, levo um balazo. E nem me convidaram. Oh my god! Foi especial. Eagle. Oh. He's coming. He's coming hard. Já acabaste? Ele tocou na bola, foi para a posição. Filho caralho! Tu acreditas que eu já marquei um autogol a FK? Eu estava a pôr o tipo de tabuleiro na mesa. Não! Não! Ai, é que rect! Deste um beijinho e não foi comigo? Traidor! Desculpa lá, não sabia que beijava assim tão bem, foda. Oh my god, eu sou tão fucking estúpido!
Posição certa. What am I gonna do? Por favor, nos. Foda-se, só o Cap, não fizeste isso. Só tens de respeito assim. Oh, mano! Olha. Que merda! Pá! Oh my god, como é que foi essa merda? Pá! Vai cheio! Como é que falhas essa merda? Marcas falha a seguir. Eu não falhei! Eu estacionei! É diferente! Oh, caralho! Foda-se! Tu paras! Consegui! Não se preocupe, eu mandei uma cabeçada. Ai! Oh my god! Movido! Oh my god! Oh my god! Antipático, mas eu não gosto de ti. Chico! Ainda bem que eu sou bombeiro, puto! Sai. Marca! Poucas é retardado. Não, eu sou um criativo. The safe house is down there. Meu Deus. Criativo. Yep. Quit shooting me. Tava um hunter e um charger. Smells like Bill's beard in here. Com esta merda. Vitor, preciso tirar aquela cena do Shrek. Os tanques pequenos. Tipo, tirar agora. Vai, Metal. Poucas, não é? Atrás que... de ti. Espera aí, vocês. Olha, ao pé da carrinha, vocês têm aqui munições incendiárias. Eu tenho aqui mais um comigo. Calma aí. Tenho que ir buscar o meu. Peguem todos os incendiários. Deixa-me só curar, porque não sei. Como é que se manda isto? Eu só sei, tipo, dropar. Ah, queres ir buscar mais um outro kit? Ficar a fazer. Queres ir buscar mais um outro kit? Yeah, onde é que está o outro? Peraí, está aqui mais um. Tego. What the fuck? Quem é que levou o outro kit? Ok, melhor despachar-te. Por que guardaram essa merda? Oh! Toma!
possível. Ui, tem um Ganon! Já, outra vez, um sound. Ai. Não, Eu até te ajudava, mas o Olaf mete medo. Não, eu estou aqui, olá. Boy, boy, tu não falas disso aí, eu. Isso é tu, bobo. Isso parece uma maldição, mano. Isso é tu, bobo. Ah, o bobo não... É uma maldição se... The Mary Jungle, o nosso Odisseu é uma merda. Ah, podemos nascer, bora, bora! Ponha! Ponha não, Any! Bora, Annie. Temos tempo suficiente! Ei, ei! Bora! Ah, mete o teu tibar se a tancar, caralho, mas que raio de... Calma! Parou. Alguém tem TP? Eu. É, prepara-te para usar no bot. Prepara-te para usar no bot se for preciso. Eia, não. Eia. Ah, tá lá. Não morreu. Foda-se, anda bitch. Dá com a boia da vida essa puta, está sempre ao salto. Este é que saca a boia da vida, puto. Ao menos temos a torre. Ok. Eu já te pegando. Pronto. What? Já foram 6 torres, puto. Precisamos do charco para fazer o Drake agora. Oh, cuidado, os gajos estão aí para lá. Fuck, meu, os gajos estão lá, meu. Para o Drake? Yeah, eu vi o Fizz. Fuck, another one, não. Mete ward, João, mete só ward. Ok, o que é o melhor? Porque além de dar mais damage. Estou aí, vou-te salvar-te. Eu também estou desmaído. Cuidado, vem o Rock Solid. Putz, sinto só este. Vem o quê? Vem o Rock Solid. E yeah, o que vem?
Pessoal, o Pim vai estar a virar todos! Eu também? Uau. Estamos todos aqui? É sempre para o Porto. Agora é para o Benfica. E quando eu vou matar a Civil, que é o suposto champion da outra equipa, igual a mim, a merda da vaca dela, há uma fucking suporte! Empurra-me para o caralho, irmão. Enquanto o meu suporte é. Roubei-te aquilo, filha da puta! Okay, I have Yasu. Is he mad? Acertei o Knock. Acertei o Knock. Hã? Prende SS. Prende SS. Prende SS. Yeah, it's a new meta. You have to get damage first, but you buy armor on it. Want me to? Okay, good. I thought someone else left that was on our team. Leaving you. And I was like, why?
Why would you flash? Okay, this is really bad. Never mind, it's really good. I got all of the farm. This gin is really annoying. Wait, how's top doing? It looks dangerous. What the? What the pop, mate? Ele tava surdo. Oh! Forget. You would die. Ah. Pelo menos uma leva. Eu sou o TV. Anda! I'm throwing a flashbang! Não posso? Tenho um pallet. Estão no pallet. Estão no pallet. Entro. A bomba está aqui mesmo. Quem é a bomba? Estou a ser. Está a vir short, acho eu. Short ou anda? Partiste do full? Um bom full. Na jungle. Tá certo, tá certo. Tá 3 de vida, puto. Fora essa merda, fora essa merda. Nossa. Tinha um gajo a puxar sobre mim. Já estava do meio desaparecendo. Só espera que manda tiros para aqui para eu abrir a porta e tipo vai na rua acabar. Diz-me só. Fuck. Estou on B. Não? Oh meu Deus, este gajo, cara, que nos. Isso aqui é um. 2-1-B, 2-1-B, 1-B-9. They're both there, careful behind the wall. No, the wall's on your right. One was there. Então ele chama-me tonto. Go vent to trick him. I'm sorry about the sheep here. Well placed. Eh?
Não mandas um antigo chat da merda, não sei. Vitor, you were so high. Oh my god. Eu já basei. I'm throwing a flashbang. Pera, pera, tava mais alguém. Vitor, dá-me cover. Pera, pera. Putz, ainda não devia mandar. Tenho a ver. Manda por cima, manda por cima. Bora, podemos ir. Vamos dar para o short. Chame-me da variante. Flashbang. Grenade. Throwing smoke. Viste o gajo da porta, não viste? What? Estão uns dois. Ah não, ok, era esse. O outro não sei. Deve estar short, agora assim. Ora bem, eu posto um era e meio no, nas paredes. Olha aí, olha aí. Pega na bomba. Yeah, planta. I am planting the bomb. Vai, esparguete. Throwing a flashback. Smoke. Aquele drift ao maninho. Puto, eu digo-te que eu faria o mesmo. Puto, tu fizeste igualzinho que eu estava a pensar, puto. Yeah. Oh, mãe. No, my friend. Que random. Puto, eu assim, será que isto resultava? O gajo faz igualzinho. Let's go. Oh, my God, hilarious. Dá-me Bruno, sir. Não. O flash é Bruno. Throw in the flashbang. Lol. Estavam no canto do main. Estavam por cima da caixa. Surprise, motherfucker. Essa é a luta, é minha, não é dessa. Ok, atrás da caixa no xadrez. Tá um main. Há um A, sei que há um A, que é o... Grenade out! Não, acho que aí não. Tipo, para... I don't know. Deve estar for kill it. Não. Não, cara. What? Oh meu Deus. Isso é uma free kill. Smoke! Se isto fosse um servidor decente, eu tinha-lhe dado um ataque. Foi? A sério? Bem. Está a chorar? Pronto, entraram. Tens o lado ao lado do truck. Tens aqui. Vai dar aqui. Então. Fecha.
Então. Agora erras B. É para comprar. B? Está a dica nova, boy. É para perder, porque eles respeitam logo 3 anos. Mal, nós somos 5. Dá 2 players a ver. Ficam 2. Ficamos 2 para 4. Ah, e ganhou o run. Tem os zigzags. Por que não, depois? Que é 2 para 4. Um boy. Olha, não é de furado. É por isso que eu não curti. Foi um ex-furado, pessoal. Bora, um, não, bora. Um, dois, um, dois, três, três. Bora, okay. Gritou. Eu disse, o cara. What? O que é que eu disse? O que é que eu disse? Eu que digo na terra, rapaz. Ed. Alguém viu isto? Oh, viste? Olha o esquerda, esquerda! Três balas! Oh! Que é isso, gajo? Torime Interrimo Haja. Ok. Não sei, mas eles sabem onde é que tu dá. Grenade! Smoke! Planting! Thank you. Bomb has been planted. Pode ser mau a disparar, mas ao menos é simpático. Eu preciso mais isso do que seres bom em seres arrogante. Don't panic. Grenade! Don't panic? Come on and jump, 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 jump. Não, não matou nada, Porquilito. Torime interrimo ad appare torime ameno ameno lancire lancire. One barrel. Eu vi isso. E agora acabamos de perder a bomba. Eu vi isso. Oh my god. Quem é esse? Planted. Nice, quem é salvou? Nem te atires.